Neste programa especial, conheça os adversários dos brasileiros nesta primeira fase da Sul-Americana 2018. Começamos pelo Audax Italiano do Chile, adversário do Botafogo, time de La Florida, da Grande Santiago. Tem tradição no futebol chileno e tem se mantido na primeira divisão já há algum tempo. Joga no estádio Bicentenário de La Florida, capacidade para 12 mil pessoas. Los Tanos fazem sua segunda participação na Sul-Americana. Dirigido pelo ex-atacante Hugo Viltes, desde 2016, fez uma campanha boa em 2017, mas bem mal em 2018. Jogando no 4-2-3-1, oscila muito e sua defesa tem sido uma das mais vazadas. Até esta data, vem na penúltima colocação do campeonato chileno. Precisa melhorar o quadro italiano. Suas figuras são bom atacante e goleador Ignacio Geraldino, de 22 anos, sempre presente na área. O bom volante e motor deste time, Fernando Cornejo, de apenas 22 anos. O recordista e ídolo do Botafogo, Sebastián Nelo Cabreu, de 41 anos. 26º clube do Uruguai na carreira. Jogar contra o ex-clube é quase que inevitável para Loco, mas justo o Botafogo, meu Deus. E para fechar, o craque do time, melhor em 2017, o ponto e meia, Brian Carrasco, de 27 anos. Rápido, habilidoso, disparou a fazer gols no ano passado. Olho nele, o número 7 incomoda muito. Nacional de Potosí da Bolívia, adversário do Fluminense, joga na altitude de 4 mil metros e joga no Ninho do Condor, capacidade para 32 mil pessoas. Apesar de forte em sua casa, não vem logrando bons resultados em seus domínios pelo boliviano. Faz sua terceira participação na Sul-Americana. O time é dirigido pelo argentino Edgardo El Chueco Mavelstiti. Começou bem a temporada, mas agora deu uma caída e estão na quarta posição no Grupo B. Joga no 4-4-2, tem um excelente contra-ataque e bons jogadores de frente. Fazem a diferença. Veja os destaques de Los Ranchos Guitarras. Começamos pelo bom goleiro Jorge Ruth, já em boa fase. O meio ofensivo brasileiro Thiago dos Santos incomoda pelo lado esquerdo. O grande capitão e líder do time, o colombiano Wilder Salazar, forte com um belo chute, é a cara do meio de campo. E para fechar, outro colombiano rápido e letal, Harald Reina, finaliza bem por cima e por baixo. Olho nele! Blooming de Santa Cruz de la Sierra, adversário do Bahia, time tradicional e com uma boa torcida, rival do Oriente Petroleiro. Joga no conhecido estádio Ramón Tawich Aguilera, capacidade para 38 mil pessoas. Mas só na teoria, Los Guerreros Celestes fazem sua quinta participação na Sul-Americana, nunca passaram da segunda fase. O time é dirigido agora pelo ídolo do futebol boliviano, o ex-meia Ervin Platini Sanchez, que jogou a Copa de 94 ao lado de Diablo Echeverri e companhia. Faz sua segunda passagem pela academia e acabou de chegar ao clube. O time vai em segundo no Grupo B com 17 pontos. Joga no 4-1-3-2. Platini está conhecendo o grupo e logo deve implantar o seu estilo de jogo mais defensivo. Mas já deu resultado no clássico cruzeiro. Contra o Oriente Petroleiro, ganhou na estreia de virada. Vejam as figuras, o bom lateral esquerdo Jesus Sagredo, de 24 anos, o meia argentino Gustavo Britos, de 28 anos, o bom atacante francês Hugo Vargas, decisivo neste time, o experiente goleiro Hugo Soares, de 36 anos, tem a confiança de Platini Sanches e se espera que volte bem de lesão o grande César El Picante Pereira, argentino, um argentino tem sido a figura da academia nesta temporada. San Lorenzo de Almagro, um dos cinco grandes da Argentina, time do Papa e agora com o título da Libertadores na galeria. Esse cão joga no novo gasômetro, capacidade para quase 48 mil pessoas. Faz sua décima participação na Sul-Americana e foi o primeiro campeão desta competição em 2002, vencendo o Atlético Nacional na final. Naquele time tinha Romagnoli, novo, agora ídolo, e Beto Acosta no ataque. Hoje o time é dirigido por um outro ídolo, Claudio El Pampa Biagio. Foi atacante do clube nos anos 90, El Pampa substituiu Diego Aguirre e continuou o seu estilo de jogo, jogando num 4-3-1-2. O time é bem pragmático, mas com um forte sistema defensivo, pratica um futebol mais feio, mas eficaz. Abusando de bolas paradas e sendo na área, virou sua arma letal, tem bons defensores, veja os destaques de Los Santos. Começamos pelo experiente e seguro zagueiro Caruso, de 33 anos. O bom meia Rubem Bota, de 28 anos, tem uma bela canhota, habilidoso. O irregular, mas artilheiro Nicolas Blandi, de 28 anos, se tiver numa boa noite, incomoda.
o excelente polivalente chileno Paolo Dias. Já falamos dele aqui, não é alto, mas incomoda nas bolas aéreas. E o grande craque na meiuca, Errasta Beluschi, de 34 anos, muito habilidoso, com boa visão e cérebro ciclão del Pampa Biagio. Rosário Central, time popular de Rosário. Los Canajas jogam no estádio Gigante de Arroyito, capacidade para 42 mil pessoas. Um caldeirão com uma torcida fanática. Jogo difícil para o São Paulo. O Rosário faz sua quarta participação na competição e o máximo que chegou foi nas oitavas de 2005. Hoje o time é dirigido por Leonardo Fernandes, era o interino após a demissão do uruguaio Paolo Monteiro, mas os bons resultados confirmaram sua permanência, jogando no 4-1-3-2, sem mostrar um grande futebol, mas com boa marcação e contando com bons jogadores de frente, tem conseguido bons resultados, hoje é muito criticado pela torcida, está na 16ª colocação no argentino. Vejam as figuras dos Canajas. Começamos pelo competente zagueiro Maurício Martínez. E pode jogar como volante, hein? O rápido e liso Federico El Pati Carrizo. Meia de 26 anos, é perigoso pela esquerda. O artilheiro do Tucumã ano passado, Zampedri, de 30 anos, goleador. O excelente volante Leonardo Hill, de 26 anos, organiza esse time de Fernandes. E por último, o ídolo, craque Marco Ruén, de 31 anos, letal, sempre bem posicionado. News Old Boys, time também de Rosário, enfrentará o Atlético Paranaense. Los Leprosos jogam no estádio Marcelo Bielsa, capacidade para 42 mil pessoas. Como seu rival, faz seu estádio um caldeirão também. Faz sua terceira participação na Sul-Americana. Em 2010, chegou nas quartas de final. Hoje o time é dirigido por Omar De Felipe, o ex-Vélez e Emelec até agora não faz um bom trabalho, oscila muito. Joga no 4-2-3-1, com meio de campo rápido e jovem, usa bem os contra-ataques, mas sua defesa deixa a desejar. O time é jovem e inconstante. Vejam as figuras dos Leprosos. Começamos com o bom zagueiro Fontanini, tem 26 anos. O bom volante Brian Ribeiro, tem boa dinâmica. O bom meia e divertido Sarmiento, baixinho, ex-Banfi, é o cérebro do time, mas machucou nesse último fim de semana e deve ficar fora 4 meses. O rápido e habilidoso Joaquim Torres, de apenas 21 anos. O outro jovem, também habilidoso, Fertoli, de 23 anos, joga mais pela esquerda. E na frente, o rápido Luiz La Pantera Leal, de 30 anos. Ele é letal, hein? Obrigado pela audiência. Se gostou, deixe um like no vídeo. Inscreva-se no canal.